se utilizou o Google Meet, né? E na hora de fazer a exibição da minha apresentação, só eu estava acompanhando. E o pessoal não soube expressar direitinho o que estava acontecendo, então ficou só o meu áudio e aqui, de certa maneira, prejudica, né, a apresentação. Se o senhor quiser dar uma testada aqui, fique à Tá bom, vontade. deixa eu confirmar logo. Aparece para vocês? Sim, professor, ele não está ainda em modo apresentação. Lá em cima, no ao ladinho do disquetezinho, tem o modo apresentação, daí só clicar ali já. Disquete. É de salvar disquete, né? Super. O pessoal nem vai saber o que que é isso aqui na sala também. Tem ali no salvar, lá em cima, bem. Ah, sim, Isso aí no aqui do lado. esquerdo. Isso. Daí você consegue apresentar, fica melhor a visualização. Tá cheio? Isso, agora tá bem Tá certinho, ótimo. professor. Pode deixar assim ou não? Quer que eu tire? Não, pode deixar assim, a gente já dá início. Acho que, na verdade, agora, né, para ser bem pontual, né, prof. Magda, só antes de iniciar, então, aproveitar esse tempinho, quero agradecer aos alunos, então, pela participação assídua. Peço, né, prof, que continuem fazendo perguntas, instigando os palestrantes. A gente fica, novamente, frisando, muito feliz com essa participação. Quero só também aproveitar o espaço, agradecer aí a coordenação do curso por ter confiado em mim, confiado na Eduarda também, para trazer esses palestrantes. O professor é um conhecido lá da Unicinos, lá do Rio Grande do Sul, não é, professor? Então, nós tivemos muito cuidado, muito carinho quando a gente chamou os palestrantes, porque sempre prezamos aí por contar com o pessoal qualificado, o pessoal que desenvolve pesquisa séria na área, e o professor Paulo também é uma dessas representações. Prof, também frisar, né, que a gente está recebendo os alimentos, então, todos os palestrantes são pro bono. Pedimos aí que os alunos tragam na coordenação do curso R$ 30 em alimentos, ou caso contrário, que depositem na conta, né, prof, através de um Pix. É só pedir ali, mandar um e-mail para a coordenação, que a coordenação já envia. Enfim, né, como forma aí de reverter positivamente e até prestigiar essa participação pro bono dos palestrantes. Prof. Magda, por favor, se você quiser ter a Quero. palavra. Obrigada. Boa noite, então, professor Paulo Thiago. Eu sou Magda, sou coordenadora aqui do curso de Direito. É um prazer enorme tê-la aqui conosco. E pelo seu currículo, a gente verifica as suas pesquisas, né, e o seu lado ou direcionamento, escolha, e os alunos aqui do nosso curso gostam bastante, que é penal, processo penal, tá? Então, já aviso aqui os nossos alunos que o professor Paulo, né? Ele é doutor em Direito Público pela Unicinos, né? Trabalha aí com uma linha de pesquisa de hermenêutica, constituição e concretização dos direitos, né? É mestre em Ciências Criminais pela PUC do Rio Grande do Sul, né? Teve aí alguns professores que são conhecidos aqui, alguns integrantes da sua banca conhecidos nossos, né? Então, professor Aurí Celso Lopes Júnior, Alexandre Moraes da Rosa, o professor Ricardo Jacobsen Glockner, né? São conhecidos nossos aqui. O senhor também é professor da pós-graduação em Direito Penal, Processo Penal lá da Unicinos, né? Trabalha também no Instituto Brasileiro Criminal, tem pós-graduação em atualização em direito público e privado pela escola, né, pela Faculdade de Direito Professor Damásio de Jesus. Também fez uma pós-graduação em direito tributário pela Universidade do Amazonas, né, em direito penal e processo penal pela Universidade Gama Filho. O senhor é bacharel em direito pela Universidade do Pará, é parecerista e avaliador, então, da Revista Brasileira de Ciências Criminais e da Revista Brasileira de Direito Processual Penal. É professor de História do Direito, Direito Penal, Direito Processual Penal, né, na Faculdade de Direito lá em Santa Terezinha. É ex-professor também da Unisuma. É professor de diversas disciplinas e, pelo que a gente verifica aqui, o senhor segue, apesar de ter passeado por várias universidades, né, tem focado aí
a sua temática, tanto em penal, processo penal, criminologia, né? É, que envolve em todas essas temáticas aqui. Então, seja muito bem-vindo, professor. Eu não vou me alongar aqui mais. Se eu cometi algum equívoco na sua apresentação, você pode me corrigir, né? A gente tem aí um carinho todo especial e gosta de deixar sempre os palestrantes muita vontade para que possam falar um pouquinho de si, para que a gente possa conhecer um pouco mais. Obrigada, professor. Professora Magda, muito boa noite. Professora Gabriela também. Eu inicialmente gostaria de agradecer a gentileza do convite e de poder falar para tanta gente, né? E na verdade, assim, aproveitando dessa, digamos, dessa ferramenta, né? Que já que eu estou aqui de Imperatriz do Maranhão, falando com colegas que eventualmente estejam em vários cantos do país, então, querendo ou não, a gente tem que agradecer de alguma maneira essa possibilidade, né? É claro que isso não substitui um evento presencial, mas talvez seja algo que a gente possa exercitar em alguns momentos como esse, em que as coisas ainda não estão bem resolvidas, né? E também em outras situações, em que a gente possa, por exemplo, conectar pessoas das mais variadas localidades. Isso é muito interessante. E participar de um evento tão grandioso, com uma proposta solidária, como é a 23ª jornada, então eu fico muito, digamos, satisfeito de estar contribuindo com isso e perceber que muita gente se inscreveu, muita gente tem participado, né? O evento começou ontem, vai até amanhã, e também ao lado de outras pessoas que, de certa maneira, têm um envolvimento com a pesquisa, com o ensino do direito e com a atuação profissional. Eu reforço aqui o meu agradecimento, então, à professora Gabriela, pelo carinho também, pelo respeito, desde, eu acho que é a segunda vez que ela tenta, né, que eu participe. Na primeira vez eu não tinha disponibilidade de agenda e agora nós conseguimos, felizmente, esse encaixe, né? Então, um salve aí para todos vocês da universidade e também que estão acompanhando aqui nesse momento. Como a professora Magna bem colocou, eu já venho, né, de alguns anos aí trabalhando com pesquisa, com ensino e também na atuação profissional com do direito. Eu comecei a advogar em 2005, comecei a lecionar em 2006, e de lá para cá a gente vem tentando, né, aprimorar um pouco mais, tentando estudar mais e aprender, porque eu acho que isso é muito interessante da gente não se engessar. A gente não pode sentar ali numa certa, digamos assim, numa certa segurança de que sabe isso ou aquilo e simplesmente deixar de pesquisar, de estudar e investigar. Eu acho que o grande ponto favorável à questão da pesquisa é esse, né? Você está sempre se questionando e também se desafiando. É um desafio fazer pesquisa no Brasil, não é uma situação só nossa, mas talvez seja um dos países que menos demonstra interesse, né, e respeito por quem trabalha com pesquisa científica. E não por acaso você tem, nos últimos anos, um movimento muito degradante relacionado a quem trabalha com ensino, quem trabalha com pesquisa, etc. Tá? Infelizmente, isso virou até mesmo uma espécie de projeção política para algumas figuras decadentes que estão no poder. Então, eu vou trabalhar com vocês hoje o Instituto ou a regra do Indu Pro Setat e autoritarismo processual penal. Tá? E aí, ao longo da minha fala, eu peço aos professores que me avisem quando eventualmente eu estiver extrapolando o tempo. A gente vai tentar conectar justamente de onde, né, qual é a finalidade desse instituto para a questão do autoritarismo processual penal, por que que há esse encaixe, né, por que que você fala justamente de forma conjugada dessas duas situações. Então, aqui eu inicio a minha apresentação, né, falando algo que eu gosto de dizer, gosto de certa maneira, repetir, né? Quando eu, de fato, me tornei, digamos assim, indignado, né, ou até mesmo curioso, pela pesquisa sobre o Indu Pro Setat. Primeiro, foi como advogado. Porque quando eu era professor, né, logo no começo da minha trajetória, é comum você pegar, por exemplo, um manual desses, em que você, às vezes você pega com menos reflexão, né, e mais naquela perspectiva, assim, não, tem que passar o conteúdo, aquela coisa toda, e você acaba que não estabelece em sala de aula um ambiente muito crítico. Então, por vezes,
essa crítica que vale muito para cursinhos, né, ela também serve no campo acadêmico. Quando, e aí eu estou fazendo uma autocrítica, né, principalmente em relação ao começo da minha carreira. Você, às vezes, está mais naquela preocupação de cumprir ali a ementa, né, de passar aquele conteúdo, e nem sempre para. Olha, vamos perguntar por que que o Supremo decidiu assim, por que que o juiz da primeira instância também decidiu assim. E aí acaba que a gente vira mais uma espécie de professor reprodutor, e não um professor mesmo, que deve estabelecer um raciocínio ou um pensamento crítico, um ambiente crítico em sala de aula. E aí veio, juntamente com o magistério e a sala de aula, veio uma experiência de uma pessoa que foi, vítima de um crime de falsificação de documento. Ela foi ouvida na fase de investigação preliminar como testemunha vítima, né, como depoente, e acabou denunciada pelo Ministério Público como coautora do crime. E quando a magistrado, né, ou a magistrada recebeu a denúncia, ele o fez com base no indulto pro societate. Uma coisa assim que você não deu uma página de fundamentação. Tá? Não chegou a uma página, cheia, né, nesse sentido. Né? Você tem ali no máximo um parágrafo. Uma pobreza muito grande. E, ao mesmo tempo, uma violência. Uma violência, se você considerar toda a possibilidade que se tem hoje de estudar, de você elaborar uma fundamentação, ainda que você deva ser objetivo na fundamentação. Mas quando você pega uma fundamentação de um parágrafo, você se sente agredido. E aí, algo que eu nunca havia questionado, eu passei a questionar. Só que eu precisava o quê? Eu precisava verticalizar a minha compreensão sobre essa regra. Qual é a base constitucional do indulto pro societate? Qual é a base convencional? Tá? Qual é a perspectiva de Estado que melhor se encaixa com esse tipo de regra? Qual é o fundamento jurídico, indo para além da questão normativa? Qual é o fundamento jurídico do indulto pro societate? E aí você tem outros debates muito interessantes que são relacionados ao seguinte: afinal de contas, ele é um princípio. O que é um princípio? Ele é uma regra. Sim, decorrente de qual princípio? Eu posso considerar esse tipo de decisão como motivada, como fundamentada? E aí você vai, trazendo várias perspectivas, né, dentro de uma só expressão, indulto pro societate. E aí você começa a discorrer sobre ela. E foi isso que eu fiz inicialmente na minha dissertação, como a professora Magda colocou. Eu fui orientado pelo professor Lopes Júnior, né, lá na PUC do Rio Grande do Sul. E a dissertação foi defendida no final de 2006. E aí depois em 2007, 2000, perdão, 2016. Em 2017 surgiu o convite para que eu publicasse em livro. E eu achei que fosse o caso de fazer uma adaptação. Não simplesmente pegar aquela dissertação, porque eu acho que quando você faz um trabalho acadêmico, você se dirige a uma banca, é um público diferente de quando você vai buscar justamente ampliar, né, essa gama de leitores. Então, eu fiz uma adaptação da dissertação para formato de livro. Então, se vocês depois procurarem lá na academia.edu, a minha dissertação, ela está lá à disposição. Ela não é a mesma coisa do livro, porque eu tive que fazer uma adaptação para me dirigir, para me comunicar com outro tipo de público, né? E assim foi feito. E de lá para cá eu não tenho, digamos assim, me inquietado, perdão, me aquietado, como diz aqui no Maranhão. Né? Muito pelo contrário, estou cada vez mais me sentindo provocado a continuar pesquisando sobre o tema, ainda que muita gente fale sobre ele, mas nem todo mundo fale com a necessária profundidade que o tema requer. E aí, faço aqui na fala de hoje uma conexão com a minha tese, né, que eu defendi recentemente, em maio, agora na Unicinos, sobre orientação do professor Miguel Vedi. A minha tese, que é intitulada justamente sobre o autoritarismo, né, o recrudescimento do autoritarismo processual penal via ativismo judicial, é o título da tese. Então, trabalho novamente essa temática do autoritarismo, só que aqui fazendo outras abordagens, né? E por que que a gente tem que falar de autoritarismo? Porque nós nunca conseguimos romper, em termos de sistema penal, e aí no qual eu incluo o sistema de justiça criminal,
com essa formação jurídico-penal autoritária. Desde quando a gente pega uma abordagem histórica bem mais passada, a gente vai perceber que toda a estrutura judiciária brasileira ela sempre foi permeada com excesso de poder e com pouco apelo à questão do saber. E aí você tem várias frases, né, várias referências na literatura que trabalham essa perspectiva, né? Quanto menos espaço há para o saber, mais se identifica espaços de poder. E nós trabalhamos mais com poder do que com saber. Então, isso fica muito claro quando você tem, por exemplo, uma possibilidade de você simplesmente, em uma decisão, um parecer, ou até mesmo uma petição, você se dizer o seguinte: olha, eu não preciso me estender nisso aqui, eu não preciso muito para motivar um ato, basta a minha vontade. Então, quando você tem um espaço muito grande de poder, você extrapola nas questões referentes à discricionalidade. Não por acaso, o professor Lênin trabalha justamente com isso, né? Geralmente, a discricionalidade está ligada a uma questão de arbitrariedade. E aí você tem justamente a faca e o queijo na mão para práticas e manifestações autoritárias. Essa formação autoritária ela tem muito a ver com a própria fundação do país, né? O país, um país que foi conquistado, um país que foi descoberto, né? E aqueles que eventualmente se levantaram contra essa dominação foram exterminados ou foram subjugados. Um país em que, durante séculos, consagrou um sistema de escravização, né? Seja da população autóctone, seja da população que foi retirada do seu país de origem, então foi sequestrada, e tantas pessoas que foram mortas durante o caminho, foram exterminadas, né? Então, o país que tem na sua fundação um longo processo de expiação, sequestro, tráfico de pessoas, estupros e, por que não também falar, em genocídio. Então, esse tipo de ambiente que nós tivemos a fundação de um sistema judiciário no Brasil. Então, quando você pega, por exemplo, as pesquisas que apontam qual era a população carcerária lá no começo ali do Brasil Império e compara basicamente com o perfil da população carcerária que se tem hoje, você percebe que há, ainda que com vários ajustes aí, né, com várias ressalvas, você há um padrão. Você verifica que há um padrão. Né? Há uma população-alvo. E o sistema penal costuma mirar suas armas para essa população-alvo. E essa mira ela vem desde quando se opta por determinados tipos penais, determinadas condutas que serão criminalizadas, que serão proibidas, como, por exemplo, a prática da capoeira, como, por exemplo, o pito no mango, né, que até que era comum que os escravizados utilizassem, né, naquela época foi algo criminalizado. Depois você teve também a criminalização de condutas como a vadiagem, a própria questão da mendicância, e tudo isso tem uma íntima relação com esse autoritarismo. Que aqui a gente pode entender autoritarismo, por ser uma palavra polissêmica, você pode entender autoritarismo como um tratamento discriminatório injustificável e também como exercício abusivo do poder. Em se tratando de processo penal, de sistema de justiça criminal, você tem autoritarismo nessas duas visões à torta e à direita. Tá? Praticamente você tem aí um casamento, né, indissolúvel dessas situações. Então, vai desde o processo de fundação violenta, autoritária, até mesmo a manutenção disso. E o direito, por meio de seus agentes, né, foi fundamental para que houvesse essa manutenção. A manutenção de toda essa carga de discriminação, de intolerância, e em nome de algo que era legitimado pelo direito. Direito penal, direito processual penal, a criminologia. Tá? O próprio professor Jorei Cirino, né, dentre outros, utiliza a terminologia nesse livro, que é criminologia da repressão, crítica à criminologia positivista, né? A criminologia, quando ela chega no país, através de mentes que estudavam fora, né, com base numa visão eurocêntrica, eles importaram, né, e trouxeram uma criminologia de viés discriminatório.
que estabelecia que determinadas pessoas, por conta de questões étnicas, físicas e etc., estavam mais propensas à prática de crimes. Então, tudo isso foi muito forte, né, dentro dessa toda essa formação desse saber jurídico penal inquisitório. E por que eu trago o termo inquisitório? Tá? Ainda que eu venha correr aqui alguns riscos, né? Já que não tivemos apenas um único tipo de inquisição. E ao longo da história, esse formato, né, aquilo que eventualmente foi chamado de inquisitório, adotou características diferentes. Mas, de um modo geral, quando se trabalha a inquisição, que começou com a Igreja, mas que depois passou a ser utilizada por outros regimes, né, e até mesmo sem qualquer conexão com a Igreja Católica, você percebe que havia toda essa perspectiva autoritária, principalmente na fixação de figuras como inimigas do sistema. Aí você tem uma série de situações que envolvem tortura, que envolve também a utilização de determinadas palavras, né, como identificadoras de um peso maior, como, por exemplo, sociedade, povo, Estado, tá, que a gente trabalha aqui na perspectiva. Depois você vai observar isso no século XX com aqueles regimes, né, fascistas e também soviéticos, na questão de você identificar com o partido ou com a nação. Então, sempre numa ideia de você tentar diminuir o valor individual em nome de determinadas entidades que têm um peso até mesmo para além de metafísicos, né, quando você não consegue eventualmente discriminar. Bom, então você tem aí ao longo do tempo uma preservação dessas desigualdades. De certa maneira, ainda que estejamos aí com um pouco mais de 30 anos, né, desse período republicano, né, inaugurado em 88, nós mantemos e estamos mantendo, né, nós mantivemos e estamos mantendo uma discriminação crônica, perspectiva socioeconômica. E de outros fatores. Isso repercute nas práticas do sistema penal. Ao contrário, enquanto você investe muito pouco na solução desses problemas de ordem social, socioeconômica, você vê um investimento muito alto no que se chama de Estado policial. Então, percebam, por exemplo, todo o investimento que é feito na criação de novos tipos penais, no recrudescimento de algumas práticas, no fortalecimento de instituições que atuam na perseguição penal, que é justamente um projeto. Porque quanto mais investimento você observa no sistema penal, menos investimento você percebe no sistema social. E aí você tem justamente o sistema penal como um instrumento de recrudescimento, de piora, de aumento desse autoritarismo, dessas desigualdades. E até mesmo quando você observa, por exemplo, movimentos recentes, a própria Lava Jato, ela fez muito esse discurso falso, né? Nós vamos agora democratizar o cárcere. Nunca se vai fazer qualquer tipo de democratização do cárcere. Porque mesmo aquelas pessoas que foram presas, e muitas delas de forma ilegalmente pela Operação Lava Jato, elas tinham condições de negociar com o Estado. Elas tinham, por exemplo, até mesmo condições de acomodação no sistema penal muito diferente daquela população que nós conhecemos, que está aí praticamente apodrecendo o sistema penal como um todo, absolutamente superlotado. Tá? Então, o sistema penal serve justamente para potencializar isso, e muito se justifica isso com base numa falsa dicotomia que existe, num falso embate entre o interesse público e o interesse privado, especialmente no campo criminal. Quando você está diante de um processo penal que é deflagrado pelo Ministério Público contra uma pessoa, você tem um processo individualizado ali. Você está ali criando um processo penal para quê? Para que nós possamos apurar a responsabilidade de uma pessoa ou de algumas pessoas. São pessoas que nós individualizamos. Não é um processo difuso. Então, há um erro grave aí. Como que eu posso partir de demandas individuais ou individualizáveis e tomar esse tipo de demanda como um remédio, etc., ou um mecanismo capaz de solucionar problemas estruturais, problemas de ordem difusa, como, por exemplo, a segurança pública. É o tipo de instrumento que não serve para o objetivo ao qual ele é
dado, né, ao qual ele é oferecido. Aqui um trecho que eu acho muito interessante de ser lido, né, vou só tirar aqui rapidamente, diz o seguinte: à primeira vista, pode parecer surpreendente que a atitude do antissemita se assemelha do negrófago. Foi o professor de filosofia de origem antilhana quem um dia me chamou a atenção. Quando você ouvir falar mal dos judeus, preste bem atenção, estão falando de você. E eu pensei que ele tinha universalmente razão, querendo com isso dizer que eu era responsável de corpo e alma pela sorte reservada a meu irmão. Depois compreendi que ele quis simplesmente dizer: um antissemita é seguramente um negrófago, né? Aqui esse trecho do livro do Fanon, do Fanon, e é interessante você trabalhar isso, né? Porque a partir do momento que você tem uma determinada característica discriminatória contra um determinado público, não significa que, enquanto estiver sendo voltado para aquele público, que você também não pode ser um alvo potencial. Tá? Então, a história vem demonstrando isso, né? É bem aquela novela, né? Aquele trecho que se tem o seguinte: olha, bateram na casa do meu amigo, sem mandado, sem processo, e levaram o meu vizinho. Depois levaram o meu primo, até que chegou a minha pessoa. É basicamente isso. Enquanto nós estivermos tolerando esse tipo de situação de natureza discriminatória do sistema penal, a gente está, de certa maneira, alimentando uma espécie de besta que a qualquer momento pode se voltar contra nós mesmos. Tá? Então, talvez seja uma questão que nós possamos ver aí meramente de tempo. Tá? Bom, dentro do que seria saber penal inquisitório, vou ser um pouco mais breve aqui, porque eu acho que eu fui muito longo na introdução. Aqui você tem, de certa maneira, quando você trabalha essa perspectiva inquisitorial, você tem um totalitarismo da cultura, né, através de uma perspectiva religiosa ou política, só deve prevalecer aquilo que é trabalhado com aquela característica, né, com aquele contexto. Então, somente uma religião dessa vertente. E essa religião vai se misturar com o direito, então o direito vai ter o quê? Vai ter que buscar justamente a legitimação daquela cultura, a legitimação daquele modo de olhar, a legitimação daquele modo de vestir, a legitimação daquele jeito de ser. Então, se vocês ainda se deparam com situações em que nós temos de extrema discriminação, quando, por exemplo, você vai a locais em que determinadas pessoas não entram, tá? Isso não é algo acidental. Uma coisa que a gente debate muito, né, que de certa maneira faz muito sentido: pessoas brancas talvez não tenham a mesma preocupação que pessoas negras têm no país com o sistema penal. Isso muda o nosso dia a dia, muda. Tá? Quem é que vai ao shopping, por exemplo, e vai com a tranquilidade de saber que não está sendo vigiado? O que pode, por exemplo, botar um fonezinho de ouvido e sair correndo pela rua, sem o risco, sem o receio de ser parado, abordado e por aí vai. Ou então, pelo fato de você ter um carro com um pouco mais de estrutura, né, de requinte, você simplesmente não ser parado em blitz. São situações que devam trazer para a gente algum tipo de reflexão, né, que a gente possa também, de alguma maneira, colaborar no sentido de: não, isso aqui está errado, a gente não pode naturalizar essas coisas. Então, você estabelece que há pessoas e há não pessoas. O sistema penal brasileiro tem muito isso. Quando você, por exemplo, percebia, né, durante o sistema de escravização, que o Poder Judiciário, né, e aqui não só o Poder Judiciário, mas a advocacia, porque era um privilégio você estudar direito à época. E naturalizava justamente a questão da escravização. Só depois de muitos anos é que você teve aí internamente algumas discussões, né, com o próprio advogado Luiz Gama. Mas demorou muito para que chegasse esse processo de você ter pessoas de origem afrodescendente, né, estudando e tendo a oportunidade de atuar no sistema de justiça. Então, isso demorou demais. É uma discussão que se deve, né, também estabelecer. Uma relação de poder, que eu já mencionei com vocês, e também algo que é muito comum nesses discursos, né, de busca pelo alvo, que é aquela coisa de que a pessoa está fazendo bem, né, que ela está agindo em nome de uma premissa maior, né, que é justamente aquela perspectiva maniqueísta, né, eu estou do lado
do bem, e do outro lado você tem a pessoa que é o mal, né, que é o vilão a ser batido. A coisa assim chegou a tomar uma característica tão estranha, né, que eu lembro que em determinado estado, o Ministério Público, ele chegou a pegar um trecho de um filme dos Vingadores, aquele que o Hulk se transforma, que diz que está sempre nervoso. Eles fizeram uma paródia com aquilo, se identificando como aqueles personagens, né? Então vejam que não é algo assim, nós não estamos falando isso de forma aleatória, né? Sem falar que eles não recolheram os direitos autorais ali para o grupo indígena, né? Dentre outras situações mais bizarras. Então percebe-se que a gente precisa, sim, quando se falar em Estado democrático de direito, e principalmente no sistema penal, a gente precisa de limites. Inclusive para evitar que determinadas pessoas se coloquem numa posição além, né, da posição que, de fato, elas devem ocupar, como, por exemplo, de funcionários públicos, né, e não de justiceiros. É um ponto a ser relevante aqui. E também você percebe no âmbito do saber penal inquisitório um investimento muito alto em crimes de perigo abstrato. Vocês devem ter estudado, quem já está aqui um pouco mais avançado no estudo de direito penal, são aquelas infrações em que você não tem um bem jurídico, né, associado ao tipo penal, um bem jurídico de natureza concreta. Mas são bens jurídicos imateriais, desmaterializados, né, ou espirituais, como queiram. E não por acaso, nós temos no Brasil até hoje um encarceramento muito grande de pessoas que são acusadas, né, ou foram condenadas pela prática de infrações dessa natureza. O tráfico de drogas talvez seja algo mais elucidativo, né, mais didático para trazer aqui para a gente. Você pegar, por exemplo, o Código Penal do modo geral, você tem muitos dispositivos que estão ali buscando justamente a repreensão, digamos assim, ou a tutela de bens jurídicos imateriais. Isso é preocupante. É o tipo de situação que envolve uma problemática muito forte, principalmente quando você está na posição de tentar estabelecer minimamente um sistema de paridade de armas e de forças. Se vocês lerem depois o livro Martelo das Feiticeiras, vocês vão perceber em determinado trecho em que um dos padres justifica justamente a perseguição às bruxas, né, por conta da possibilidade que elas tinham de, uma vez possuídas pelo demônio, que elas pudessem voar. E aí vem uma pergunta, né, na própria obra: mas alguma mulher já foi flagrada voando? E aí a resposta foi não, mas nós sabemos que elas fa o fazem, que elas podem fazê-lo. E aí o professor Juarez Tavares justamente utiliza dessa passagem para dizer: aí você tem o nascedouro, né, dos crimes de perigo abstrato. Eu não preciso provar a lesão bem jurídica. Basta a conduta. Basta dizer: olha, ele fez isso. Então, essa lesão está mais do que presumida. Tá? José Bezerra diz o seguinte: até que ponto o uso do direito e o da língua estão inseridos no contexto de dominação dos detentores do poder? Até que ponto o direito e a própria forma como nós nos expressamos, talvez o juridiquês, né, servem justamente para legitimar e potencializar práticas autoritárias? Na sequência, eu trabalho aqui a questão dessa regra, né, do indúbio pro septate, ou indúbio contra réu, que também pode ser um sinônimo, né, como o professor Geraldo Prado bem trabalha em sua obra sobre cadeia de custódia. O indúbio pro septate, o indúbio contra réu, significa que nós vamos adotar uma regra contrária à pessoa que está sendo processada, em favor de um determinado ente desmaterializado também, tá? Um ente espiritual, uma entidade de pouca comprovação concreta. Esse tipo de regra está muito presente em regimes autoritários. Século XX, ele é muito repleto dessas manifestações, quando nós tivemos aí o avançar de vários regimes autoritários, né, seja de tidos de esquerda ou tidos de direita, né, de extrema de esquerda ou de extrema direita, perdão. Ah, quando você vai, por exemplo, na Itália fascista, na Alemanha nazista, na própria Espanha, Portugal, Brasil com Estado Novo, União Soviética, né, e demais países que também aderiram, né, à própria Coreia do Norte, né, até que do ponto de vista jurídico não se tem tanta informação, mas, por exemplo, no campo do direito soviético, você tem muita informação
de obras até pouco raras, né? Eu cheguei a pesquisar um livro na Unicinos, eu acho que só tem lá praticamente, que é justamente direito à prova, o direito ao recurso na União Soviética. O livro já estava praticamente se desmanchando, né? Tão raro que é. E ele mostrava justamente a dificuldade que você tinha de levar uma pauta de natureza defensiva para o sistema judiciário soviético, né, que era dominado, claro, por um regime também autoritário. Por que que não é correto você chamar o duplo acetate de princípio? Porque princípio é algo que estabelece, é algo que funda, né, o regime, que funda o Estado, né, que funda. E aqui você não tem uma fundação. Tá? Veja, quando você trabalha a perspectiva do indubio pro réu, o indubio pro réu é uma regra. É uma regra decorrente da presunção de inocência. Esta, por sua vez, está consagrada, por exemplo, na Constituição, artigo 5º. E é por que ela é fundante? Porque quando você olha a matriz constitucional que existia antes de 88, não se consagrava a presunção de inocência. Então, ela veio, em 88, ali a partir do artigo 5º da Constituição, e ela passa a estabelecer uma fundação, um pilar do qual você não pode simplesmente cindir sob pena de ruir o sistema penal de um Estado democrático de direito, que é o princípio que presume a inocência até que você tenha uma decisão com o trânsito em julgado e, a partir disso, você tenha, de fato, o estabelecimento da culpa de uma pessoa sobre um fato que lhe foi imputado. Antes disso, você tem que respeitar a presunção de inocência de quem quer que seja, ainda que seja alguém que você goste ou de alguém que você não goste. É muito difícil, porque nós geralmente colidimos com uma cultura nossa de condenar primeiro e depois nós investigarmos, nós devidamente apurarmos o que foi feito. Tá? Ao longo de nossa história, a gente vem se deparando com esses casos, né, em que a condenação ela vem muito antes, principalmente a depender de você estar diante de um processo espetacularizado ou não. Tá bom? Então, princípio não pode ser. Todo e qualquer parecer, petição, decisão, ou até mesmo livro que se refira ao indubio pro acetate como princípio, ele comete um erro grave, um erro de formação técnica, de conhecimento jurídico. Então, quando você tem, por exemplo, a regra do indubio pro acetate ou contra réu, vocês podem perguntar, Paulo, mas existe algum princípio que possa legitimar essa regra? Sim. O princípio que presume a culpabilidade. Também explanado por Vincenzo Manzini, né, que foi um dos grandes teóricos do fascismo italiano, que é um desses livros que está aqui atrás, aqui, ó, que eu tirei cópia lá na biblioteca da PUC. E são obras muito raras, né? E sempre recorro, né, eu utilizei muito na leitura na minha dissertação, mas especialmente na tese, justamente para entender esse tipo de perspectiva. Aqui você tem uma natureza excludente, porque você parte da ideia de que há uma pessoa que ela não integra a sociedade, ou seja, você tem uma sociedade punitivista que quer que aquela pessoa que não é mais membro da sociedade para essa conjuntura seja processada, seja condenada e tenha algum direito limitado ou restringido. Uma pergunta interessante: quem é a sociedade? Tá? Vocês que eventualmente já tenham se deparado com esse tipo de situação, já pararam para pesquisar que nenhum magistrado ou magistrada, né, o tribunal, quando utiliza essa regra, explica isso? Daqui a pouco eu mostro para vocês uma emenda de julgado recente do STJ, em que, quando eu pego essa emenda aqui, porque também é questão de física, né, vale ler o acórdão não diz nada. Que sociedade foi essa que o juiz consultou? É a sociedade da cidade em que o processo tramita? A sociedade da cidade em que o crime foi praticado? Do estado? Do país? Do bairro? Né? E aí você tem um problema grave também. Que tipo de recurso metodológico essa pessoa, né, esse funcionário público, esse magistrado, etc., utilizou para coletar o interesse da sociedade? Também não é explicado. Por quê? Porque não existe. É apenas um instrumento retórico,
como o professor Alexandre Moraes, em uma das publicações que a gente tem junto, ele chama de pedalada retórica, tá? Uma carta coringa, em que ela serve para qualquer coisa. Tá? Ao mesmo tempo que você tem um vazio de conteúdo, como diz o professor Fauzi Hassan, ao mesmo tempo você tem algo violento, porque é um vazio que agride. Né? Como que você pode ainda se deparar com decisões tão vazias e violentas ao mesmo tempo? Né? É um enunciado que não tem, um enunciado sem conteúdo, mas que você entende o que ele quer dizer. Ah, nas pesquisas, eu não sei se eu estou muito adiantado no tempo, professores, vão me avisando aí que eu dou uma acelerada. Até porque eu acho que a parte mais importante desses eventos é justamente a das perguntas, né? Turma, professora. Não, fique tranquilo, assim, a gente pode abrir para perguntas, pode não abrir também, nem tranquilo. E nessas pesquisas assim, que a gente vem fazendo sobre o tema, eu encontrei no site do Supremo Tribunal Federal uma decisão do Supremo justamente da cunha, né, da lavra do então ministro Nelson Gria, em que ele utilizou o Indoprocetais também com essas mesmas características, né, apenas retoricamente, para justificar um decreto de prisão preventiva. E acredito que a partir daí, por conta também de todo o peso que você tem na figura do Nelson Gria, né, esse tipo de regra começou a ser utilizado sem a menor reflexão. Bom, Nelson Gria, né, um dos grandes nomes que anos atrás participou, né, de discussões sobre o Código Penal que nós temos até hoje, o Código Processo Penal que nós temos até hoje, um autor que tinha já um Código Penal brasileiro comentado, tá, em 8 volumes, se não me engano. Então, era uma pessoa que tinha um peso, tinha uma autoridade. E começou a utilizar dessa regra, e a partir disso, muitas pessoas foram entrando como uma espécie de boiada, né? Você vai seguindo o que os outros vão dizendo, sem também refletir sobre o assunto. Aqui eu trago uma decisão recente, tem algumas semanas aqui, está praticamente um mês, né? Essa decisão foi publicada pelo STJ, em que também você observa essa pobreza de conteúdo, essa pobreza de reflexão, essa inconstitucionalidade, porque uma decisão dessa natureza, ela não é fundamentada, é uma decisão que viola o direito à motivação, que é um direito fundamental. E aqui no ponto 2 é interessante, né? E quando você parte para a perspectiva da própria decisão, ela não tem nada. E diz o seguinte: eventuais dúvidas na fase processual da pronúncia resolve-se em favor da sociedade. In dubio pro societate, e deverão ser dirimidas pelo Conselho de Sentença. A pergunta é: dúvida sobre o quê? A pessoa que está em dúvida tem que dizer: olha, eu estou em dúvida acerca disso. Também é algo que falta nessas decisões. Essa transparência. Eu digo a vocês: eu estou em dúvida sobre os indícios de autoria. E aí eu tenho que explicar: mas por que que eu estou em dúvida? E se o juiz ou a juíza fizer justamente esse tipo de explanação, o que é que nós vamos extrair? Nós estamos diante de uma acusação fraca. Nós estamos diante de uma investigação capenga. Então, eu jamais posso utilizar de uma falência investigatória, de uma fragilidade acusatória contra a pessoa que está sendo acusada. Isso não faz o menor sentido, repita-se, num contexto de um Estado democrático e constitucional de direito. Ah, então, falando ainda sobre a questão do indulto pro réu, indulto contra réu, pro societate, você tem uma presença muito forte desse tipo de regra em decisões que recebem denúncias, como foi o caso da minha experiência como advogado, em decisões de pronúncia que encerram a primeira etapa ali do procedimento do júri, encaminhando alguém a julgamento em plenário, decisões que vão também, por exemplo, na questão da admissibilidade ou não de prova ilícita, obtida por meios ilícitos, também você observa esse tipo de invocação, vou utilizar o termo, lembrando do filme Que Invocação do Mal, então vamos utilizar o termo Que Invocação do Improcetate, e, para piorar, tá, você tem situações em que até mesmo em ações não criminais, em feitos não criminais, esse tipo de regra tem sido mencionado, tem sido referido. No último processo referente ao impeachment, né, da presidenta Dilma, nós tivemos esse tipo de menção,
o senador que o fez, se não me falha a memória, foi o Cristóvão Buarque, dentre outros, né, quando muitos diziam, olha, ainda que você tenha toda uma dificuldade em estabelecer de fato o ilícito que foi cometido ou não pela presidenta, mas você tem um conjunto da obra, né, então, em nome do Procetate, eu acho que o processo deve avançar. E também ações cíveis, né, quando você analisa a perspectiva das ações de improbidade administrativa, que são ações voltadas à responsabilização político-administrativa de agentes políticos e funcionários públicos, etc. Também se observa a presença desse tipo de regra autoritária. No agravo em recurso extraordinário, 1.607.392 da relatoria do Gilmar Mendes, se consagrou justamente à imprestabilidade da decisão que invoca o Procetate, né, a inconstitucionalidade desse tipo de decreto decisório. E eu tive a felicidade de ter o meu livro, daqui a pouco eu falo com vocês, citado, né, referido nessa obra, justamente ao lado de outros nomes aí, que inclusive do meu próprio ex-orientador, professor Auri, também está na mesma página. Né. Foi um momento assim, muito interessante de você ver como a pesquisa tem dessas coisas, né? A gente não faz exatamente um trabalho com essa ambição e, eventualmente, você acaba tendo notícia de que profissionais de direito, né, e outros pesquisadores também vão confiando em ti, confiando no teu trabalho e vão fazendo justamente esses votos aí de apoio. E, nesse caso, o Supremo afastou justamente a incidência do Procetate. Aqui um tema interessante para que a gente possa refletir também. A partir do significante sociedade, constrói-se a ideia de um interesse comum, supostamente consensual, de que, na dúvida, vale mais a submissão ao processo penal do que a limitação ao poder de perseguir do Estado. É dessa forma que ensina a doutrina nacional. No momento do recebimento da denúncia, é um exemplo, vige o princípio do indulto procetate. Porque aqui estaria encartado, né, estaria, digamos assim, muito forte o interesse comum de que aquela pessoa fosse presa, processada e condenada. Tá? Então, parte-se do pressuposto de que nós temos um consenso político pró-punitivismo. Será que é assim? Tá? Será que é assim? E outra coisa que vale perguntar. Será que é sempre assim? Não há nenhum tipo de mudança em todo qualquer processo penal, processos cíveis, processos políticos? Em nenhum caso cabe uma discussão. Tá? Em que momento essa sociedade, repito, foi consultada? Tá? Aqui, já me aproximando aqui do final da fala, né? Eu tenho trago com vocês alguns trabalhos que eu já fiz. O primeiro deles é o meu livro, que é esse aqui. Daqui a pouco eu mostro a imagem dele melhor, a decisão de pronúncia baseada no indulto procetate. Eu tenho um livro também, eu tenho um trabalho também publicado no IBCCrim, vocês podem entrar lá no site do IBCCrim, em que eu e a professora Sara Guerra, a gente analisa justamente essas citações ou utilizações do indulto procetate em outros feitos que não necessariamente os de natureza criminal, e também a minha tese, que está disponível no banco de teses da Unicinos para quem desejar também fazer o download, né? O recrudescimento do autoritarismo via ativismo judicial. Quem gostar de podcast, eu participei do podcast dos professores Moraes da Rosa e Lopes Júnior em 2020, está aqui direitinho, o Criminal Player. Eu gosto muito desse podcast. Sempre que eu estou dirigindo, eu coloco lá no carro para ouvir. Estão sempre atualizando a gente, né? Quem sabe até eu monte um podcast um dia, né? Vou pensar a respeito. Eu acho que é uma forma interessante você discutir, já que quando você olha, por exemplo, o funcionamento da grande imprensa, né, da grande mídia, geralmente as informações relacionadas ao direito elas são muito distorcidas, né? Há muita opinião desencontrada, porque o repórter ele trabalha com a pressa. Ele não trabalha, primeiro, não tem conhecimento jurídico. E, segundo, ele tem que trazer o que vende. E talvez a gente precise, e eu faço até um pedido para todos nós aqui do direito,
A gente precisa ouvir quem seja do direito explicando questões ligadas ao direito. É até por uma questão, assim, também diria de vocês, de honestidade intelectual. O repórter não tem isso. Então, ele pega um fragmento de um vazamento, de uma autoridade policial, ministerial, etc., joga, vendeu a matéria e vai embora, né? Ou então você vai ver aqueles comentários terríveis, né, em programas como, por exemplo, Globo News, Band News, etc., que não tem nenhum tipo de informação séria do ponto de vista jurídico, é mais opinião mesmo. Então, eu acho que a gente precisa de mais espaço em que nós tenhamos realmente informação ao invés de opinião. Tá? Aqui está o meu livro. Inclusive, foi até, eu encaminhei para a professora Gabriela, a editora disponibilizou aí um percentual de 15% de desconto para quem desejar adquirir a obra lá no site, né, da editora, está aqui direitinho. É só colocar aqui o cupom Paulo Thiago 15 e pode adquirir a obra tranquilamente. Professoras, eu mais uma vez agradeço pela oportunidade, pelo carinho, pela gentileza do convite. Espero a todos que estejam aí na audiência, que tenham gostado, né, da fala, e que também me coloque à disposição de vocês para eventuais questionamentos, sendo possível. Tá bom? Um abraço, muito obrigado. Obrigada, professor Paulo. Foi excelente as suas colocações, faz com que a gente reflita um pouquinho em algumas dessas questões. Quase todos os nossos alunos já trilharam um pouquinho pela área do direito penal, então eles têm algum outro ainda que está trabalhando com isso. Talvez nem todos na área de processo penal, mas a sua fala foi muito rica, ela foi muito compreensível, né, nesse sentido. E temos algum questionamento de um aluno Clarindo. Ele coloca: a questão da dúvida não poderia ocorrer devido às falhas no processo de investigação e coleta de provas? Geralmente, você tem situações em que o processo ele foi mal feito, né, mal construído. Você tem investigação policial ainda, em que nós investimos muito em... Se você for ler, por exemplo, o livro do professor Marcelo Semer, Sentenciando no Tráfico, ou Sentenciando o Tráfico, ele traz algumas questões muito interessantes. Ele fez uma pesquisa com base em acórdãos, né, em torno de 7 centenas ou 8 centenas de acórdãos que ele analisou na questão referente ao tráfico. E o que foi que ele trouxe para a gente? Ele trouxe que o percentual de apreensão de drogas e dinheiro e armas é muito ínfimo em comparação à quantidade de pessoas que é presa. Significa dizer que nós não investimos em inteligência. Se você não investe em inteligência policial, sem falar dessa questão ainda analógica, né, anacrônica, perdão, de você ter uma polícia militar e uma polícia civil que não partem dos mesmos valores, princípios e também não atuam em conjunto, no geral, você geralmente vai ter investigações ruins. E também você vai ter, em regra, processos que são deflagrados com base em informações equivocadas. A OAB tem feito um debate muito interessante sobre a possibilidade de se regulamentar de fato a questão da investigação defensiva. Por quê? Trabalha-se ainda com a noção de investigação unilateral. Conhecimento não pode ser unilateral. A gente forma conhecimento com debate, né? Com a junção de ideias. Então, quando você abre também a oportunidade para que a pessoa que está sendo investigada, que ela possa também conduzir uma defesa, e depois você ter aí mais possibilidades de confronto, você tem uma riqueza também, né, nessa perspectiva, né, nessa busca, entre aspas, pelo conhecimento do que de fato aconteceu naquela situação. Então, você tem aí uma situação de uma fragilidade na investigação, que acaba sendo reproduzida na petição inicial, né, na denúncia que é apresentada ao judiciário, mas o ponto aqui também a ser destacado é que falta na decisão que aplica o indulto processatus explicar o que é a dúvida. Onde está a dúvida? Tá? O que faltou para essa dúvida ser dissipada? E aí vem o ponto: bom, se eu estou em dúvida, automaticamente eu estou reconhecendo a fragilidade.
da acusação proposta. Como eu vou utilizar essa fragilidade contra a pessoa que está sendo acusada? Tá? Tem uma outra pergunta aqui do Bruno, ele fala, a partir das suas colocações, do desenvolvimento desses dois princípios, né, qual é a sua opinião sobre o abolicionismo penal? Eu diria, eu não me considero um abolicionista, né? Mas eu não me considero um abolicionista por falta de conhecimento, tá? Porque eu não sou um estudioso do abolicionismo. Então, talvez, se um dia eu me dedicar ao estudo do abolicionismo, eu tenha uma posição mais sólida, né, para responder esse tipo de pergunta. Como eu não tenho, e até por uma questão de honestidade intelectual, eu prefiro dizer assim para ti, é que eu vou primeiro estudar, né, realmente em que consiste o abolicionismo, até porque falar em abolicionismo, a gente acaba utilizando muito como de forma generalizada, né? O abolicionismo, ele tem suas vertentes, né, tem sem suas ramificações, então é um campo muito interessante a ser desbravado, tá? Mas eu não me considero nem anti-abolicionismo, nem pró-abolicionismo, porque eu realmente não tenho conhecimento sobre o tema. Ok, professor, tem aqui diversos elogios dos alunos aqui, né? Obrigado, gente. Agradecendo as citações que o senhor fez, as informações que trouxe, as decisões, e acho que plantou nas sementes no coração, né, dos nossos alunos, uma semente para que a gente também possa refletir um pouco sobre quais as consequências de algumas decisões que se tomam ou de um ponto de partida que você tem. É preciso que a gente reflita um pouco sobre as consequências de acolher um ou outro, né? Então, não é uma coisa tão simples assim. Não, vamos acolher em favor da sociedade, ok, mas e o direito do acusado, né? Não, vamos acolher sim, mas então, sempre a gente precisa ter um pouquinho mais de cuidado com essas questões. E é importante que os nossos alunos revisitem essas frases, né, essas explicações, a forma como o senhor abordou. Eu agradeço de coração pela oportunidade de conhecê-lo, mesmo que de forma virtual, né? E temos muitos alunos aqui que já estão estudando processo penal, e certamente o professor do curso vai ter algumas para responder lá também a partir das colocações que o senhor traz, né? A gente sempre gosta de inquietar um pouco os alunos, deixar eles um pouco preocupados, para eles refletirem um pouquinho, para se colocar, né? Mas estão todos gostando aqui, agradecendo, né, a oportunidade. A sua fala é muito rica e ela desperta grandes reflexões na parte de cada um de nós. Então, em meu nome, em nome da UNESC, do corpo docente, né, das professoras organizadoras, eu agradeço pela oportunidade. E quem sabe, num próximo evento, podemos estar aqui para debater outros aspectos a partir da sua pesquisa também, que certamente são enriquecedoras, né? Essas questões trazidas pelo senhor e abordadas na sua dissertação, né? Ou melhor, na tese de doutorado, elas são importantes para a sociedade, elas são importantes para o operador do direito, né? Em qualquer uma das facetas em que os nossos alunos resolverem seguir, né? Seja de um lado ou de outro, mas elas levam importantes reflexões, porque trazem consequências para as pessoas, né, diretamente envolvidas aí. E, Obrigada, professora, mais professor. uma vez, muito obrigado também. E me coloco à disposição já para a senhora, das colegas também, a professora Gabriela. Dizer também a todo mundo que acompanhou que eu, se eventualmente precisar de trocar alguma informação, tenha a minha conta no Instagram, Paulo Thiago F. Quem sabe um dia também, estou só botando aqui especulações, né? Tem um canal no YouTube, também eu possa fazer publicação de conteúdo por lá, eu acho que também é válido, né? Estou em fase de planejamento, porque isso toma muito tempo, e eu sou um pouco dinossauro, então eu não sou um grande habilidoso em recursos tecnológicos, né? Então, tem que ser quem sabe, tá? Mas me coloco à disposição de quem eventualmente quiser lá adicionar, tá livre, né, aberto, e desejar a vocês, da UESC, muito sucesso, muita saúde, continuem com essa perspectiva, né, solidária, de levar conhecimento, ao mesmo tempo também tendo esse olhar para as pessoas que estão em momentos mais difíceis, né? No momento mais difícil, a gente sabe que agora com a pandemia muita gente perdeu o emprego, muita gente também passou a ter mais dificuldades para se recolocar, enfim, sem falar das grandes perdas, né, que a gente teve
por conta dessa doença terrível. Então, deixo aqui meu carinho, né, com todos vocês. Depois eu vou ler aqui as mensagens, tá? Mas, de antemão, muito obrigado e um forte abraço. Eu aqui também falando sem o áudio ligado. A gente vai aprendendo, professor. É, daqui a pouco eu falei, oh, ninguém está me entendendo aqui. Mais uma vez, então, obrigada, professor. A gente vai seguindo aqui com os nossos trabalhos. Agora vamos sair um pouquinho do processo penal para trabalhar com o processo civil, né? A gente fez aí diferentes tipos de palestras, cada uma diferente, para que o aluno pudesse, né, visitar várias áreas aí, e pudesse ter despertado para outros aspectos também. Mas certamente entraremos em contato novamente para verificar sua agenda para uma próxima oportunidade. E os alunos com certeza vão procurar as suas publicações, vão procurar suas páginas, né? É importante esse contato acadêmico também com os nossos palestrantes daqui. Então, muito obrigada, professor. Tenham todos uma boa noite. Já vamos lá para a próxima palestra também.